fui pro shopping lá com meus amigos, comi um sanduíche. E quando eu cheguei em casa, mesmo dia, já tive dor no estômago, fui me dando dor de cabeça, febre. Dois dias depois eu fui no médico. E chegando lá, fui atendido, me deu um remédio, clofenac, e fui para casa. Chegando em casa, fui dormir, era mais uma hora. No dia seguinte, tinha que ir pra faculdade. Botei o celular pra despertar. Quando eu acordei, eu fui tentar me levantar, já não mexia pra nada mais. Parou tudo, né? Não tinha força para nada. No quarto eu tava sozinho, só que eu tinha outro amigo do lado, no outro quarto. E eu gritei por ele, chamei, chamei, e ele veio me ajudar. Ele me levou pro hospital, eu dei entrada no hospital e eu tinha que fazer uma tomografia. Eu tava vendo ali já com bastante medo, não sabia o que que era, o médico não sabia o que falar. Eu todo paralisado, só mexia, só meus olhos. E teve uma hora que eu liguei pro papai, falando assim: pai, vem me buscar. Eu não sei se eu vou passar. Não sei se eu vou aguentar. Não sei se eu vou viver. Vem me buscar, por favor. Essa era a minha pior dor, porque quando eu fui daqui, a minha mãe disse: minha filha, eu te dou autoridade como mãe, porque ela não pôde ir. Ela passa muito mal. E ela disse: minha filha, você vai com autoridade de mãe. E eu falei: meu Deus, mãe. E ela disse: minha filha, você vai trazer o meu filho vivo. E eu fui com uma responsabilidade muito grande. E eu me vi em alguns momentos que eu achava que não ia trazer ele vivo pra casa. E quando eu pensei assim que eu poderia fazer uma ligação pra cá e dizer: mãe, não deu. Aquilo me sufocava. Eu dizia toda noite, eu orava e dizia: Senhor, pelo amor de Deus, me dá essa honra de levar o meu irmão pra casa vivo. Porque a minha mãe precisa. Meu Deus, foi inacreditável. Quando o capitão entrou em contato, né? Porque você imagina que nunca vai chegar a falar com um tipo de pessoas assim. A gente é bem humilde, então a gente nem imagina chegar a falar com um deputado, né? A minha palavra para ele hoje é gratidão. Eu queria ainda pegar na mão dele, dar um abraço e dizer: muito obrigado. Que capitão Alberto Neto é cheio de amor no coração, né? Pelas pessoas, pelo ser humano. E quando você ama o ser humano, você faz coisas extraordinárias. Eu não tenho dúvida que o capitão é o que Manaus precisa.